O SBT Interior de hoje começa falando sobre o preço do etanol em Araçatuba. As distribuidoras continuam repassando o produto para os postos praticamente com o mesmo preço. Mas nas bombas o consumidor está pagando cerca de 30 centavos a menos. A explicação para isso chama-se mudança de comportamento. É que os donos dos postos resolveram diminuir os lucros que eram astronômicos. A cidade, que já foi a segunda do estado no ranking dos empresários que mais ganham nas costas dos motoristas, caiu para a 28ª posição. Em Araçatuba, os motoristas perceberam que o etanol está mais barato, o que causou certo estranhamento, já que os postos da cidade vinham sendo considerados uns dos mais careiros na venda do combustível. Eu acho que baixou bem, né, pelo que a gente estava, mas eu acho que ainda tem lugar que está mais barato. Não sei por que tem abaixado. Mas abaixou. Abaixou. A matemática parece mesmo confusa. É que as distribuidoras não diminuíram os preços dos combustíveis, mas os lucros dos donos de postos estão diferentes. Caíram drasticamente nas últimas 4 semanas. De acordo com a Agência Nacional de Petróleo, a média de lucro foi reduzida para 50 centavos do dia 22 ao dia 28 de maio, sendo que estava a 83 centavos de 8 a 14 do mesmo mês. Situação mostrada aqui no SBT Interior, que causou muita polêmica entre os motoristas, já que a cidade ficou como a segunda do estado de São Paulo com a maior margem de lucro. O Ministério Público chegou a abrir inquérito civil para investigar a venda do produto e buscar informações sobre a possível combinação de preços entre os postos e se os valores são abusivos. Quando o mercado baixa o preço, a tendência é sempre o mercado trabalhar com preço, você trabalhar com preço daquilo que trabalha seu vizinho, até no limite, até chegar no limite que você não tem mais condição. Daí para frente é outra. São outras formas de trabalhar, ou a companhia vai te dar um apoio, alguma coisa para você entrar num preço que você possa brigar no mercado pelo cliente. Com a queda dos últimos dias, Araçatuba passou para a 28ª posição no estado de São Paulo, com uma média de preço de cerca de R$ 2,28 o litro do etanol, sendo que em alguns postos da cidade, o combustível chega a ser vendido a R$ 2,09. Eu hoje não consigo ganhar, tá ganhando 30 centavos, 32 centavos por litro. Se eu fosse trabalhar hoje com preço real, só com o custo, já era 2,45, 2,47. Eu acho que a tendência ainda é de subir.